Matilida, nebeke bapele, abambaiwa, seisai posto administrativo especial e seisai posto administrativo turístico, nebemaka sei hasae, povo turiskai tomak, nine orgulho, tambasira, merece dun. Você pode nos dizer, pode morrer. E tem presidente primeiro. A boa saber, não vem a hoje, vai onde tem ele. A boa ida, e em minha vida jovem toma, me oferece, me declara. A muito do herói do Bukira e a muito do presidente do Globo Bato. Momento de levar. Tira declara, e tem raio nem nada. República Democrática Timor-Leste, dia 28 de novembro. Hoje, Partido Democrático, e é fato de me afirma capaz, e está pronto, a tua batuta, espírito por uma energia, pode construir, pode atuar, pode ir em instituição, fluir, regra, lina e tui, tradição e lista. Democrático, me vem cá, tirou de claro. República Democrática de Timor-Leste. Da maneira, apela para companheiros e outros, militantes outros, a tu firme, que até aqui tem partido, lá onde está o compromisso, a tu valor desenvolvimento, lá onde está o compromisso, a tu valor infraestrutura, lá onde está o compromisso, a tu dunicia que nessa isso uma, para poder morrer de dia para o povo. Mas bem, Ita liuidane, neveca partido seru plaida. Partido seru plaida. Só partido democrático maida. Maka, princípio fundamento, hari estado ou formato republicano, o caráter por rei de ucunia, o lala ou sociedade, neveca democrático. Ida nesso é partido democrático que it maida. Tambane, companheiro sira, fano e mihoto, ader, Bapak-bapak, Fano emang utut, atau dia yang kata, kita hari Partido Demokratik, ia dia 10 de Juni 2001. Wainhira, dia 9, misau CNRT remat. CNRT, continuador itu. Nebila ke hausnya AFDT, Bapak Fretelin. Fretelin bahasa RRN, RRN bahasa NRN. I kita bodi CNRT, Bapak ia 99 para emang tu. Busi 99, missão quando remata ia. Dia 9 de junho, ita, dia 10 está declara. É uma marca no dia que o Itahari, Partido Libertação Povo. Tamba hoje ita é fase Libertação Povo, Libertação Pátria ita remata. Dia que o Itahari, Partido Geração Povo, Novo Geração. Tamba ita mesa Geração Povo de Anoim Povo. Valo Anoim. Dia que o Ari, Partido Democrático Popular, da Meita Maiúcio Povo Malvera. E Balo Hanoi, Partido Malvera, da Meita Malvera Uá. Mas bem, e depois a reflexão da cala da toma, é Mahuto Hanoi Catá. Lá, Ita na Fátima Açuai, a tu Hamrique Açuai Sirene Má, Sirene Ainfato, a tu Hateque para hoje, a tu Halo Transformação, a tu Realiza. Meio nevemaca a SDT Fretilin declara gata 28 de novembro né, nação né, nação democrática. Então, Itahari Partido Democrático para missão importante mané, transforma povo nessa e povo democrático, transforma sociedade nessa e sociedade democrática. Hari instituição será nevemaca democrático. Hari e transforma inan espeto será sai inan democrático. Juventude será sai juventude democrática. Profissional tira, sai profissional na beca democrática. Agricultor tira, na beca é o paz, é o caráter democrático. Da maneira, companheiros, hoje, e dá uma afirmação antes de dar o compromisso.